O intestino é o órgão mais importante do corpo. Sobre essa afirmação, eu sei que tem muitas pessoas que vão acabar querendo questionar, dizer que todos os órgãos são importantes, nós não vivemos sem o coração, sem o pulmão, sem o cérebro. Isso é verdade. Obviamente, nós precisamos de todos os órgãos para viver numa harmonia plena. Mas esse tipo de afirmação está sendo cada vez mais falado, porque, na verdade, antigamente pensava-se que o intestino servia só para uma coisa. Para formar o bolo fecal, absorver os líquidos no intestino delgado e, quando chegasse no intestino grosso, no cólon, no reto, ser excretado aqueles dejetos que não foram absorvidos. Só que tem muito mais coisas que o intestino está relacionado. Muitas inflamações no corpo, doenças autoimunes, problemas de depressão e de ansiedade, problemas até mesmo que estão ligando agora em relação a uma disbiose na mãe que pode aumentar a predisposição de autismo. Eu não estou afirmando 100% isso, mas estudos já estão sugerindo isso aí. Então, na verdade, você tem que lutar para ter a tua microbiota intestinal, que é a tua flora intestinal, totalmente sadia. Você tem aproximadamente 10 trilhões de bactérias, protozoários, vírus, moluscos que vivem dentro da tua flora intestinal. Nós falamos que é mais bactérias porque é a maior quantidade. E, na verdade, elas têm que estarem sempre numa harmonia. Nunca pode ter as bactérias maléficas altas e as bactérias boas baixas, que isso nós chamamos de disbiose. E todas as funções do teu corpo vão estar abaladas. Até mesmo problemas dermatológicos de pele estão relacionando também com a microbiota intestinal doente. Falta de energia, obesidade, queda de cabelo, má absorção de proteínas, falta de energia, porque 15% da energia vem do intestino com uma microbiota intestinal sadia. Então, na verdade, o intestino está sendo dito que é o órgão mais importante do corpo hoje em dia, mas porque está sendo descoberto que todos os demais órgãos têm uma ligação com o intestino. Então, nós temos que cuidá-lo.